O Sapateiro e os Gnomos, dos Irmãos Grimm, voz Iba Mendes. Era uma vez um sapateiro que, por força do destino, empobreceu tanto que só conseguira comprar material suficiente para um par de sapatos. De noite, talhou a pele para no dia seguinte os concluir. Como era bom, deitou-se tranquilamente, orou e adormeceu. No outro dia, ao erguer-se, ia pegar na tarefa, mas achou em cima da mesa um par já feito. Ficou altamente surpreendido, mas não compreendia o que de fato queria dizer. Pegou nos sapatos e viu-os, examinou-os de todas as formas e feitios, mas defeito algum lhes encontrou, tão bem acabados estavam. Eram o que se chama uma obra-prima, um encanto. Entrou-lhe em casa um freguês, a quem agradaram tanto os sapatos que os comprou mais caros do que costumava, e com esse dinheiro o sapateiro arranjou material para outros dois pares. Nessa mesma noite os talhou para no dia seguinte os concluir, quando ao despertar os viu já prontos. Desta vez ainda não faltaram compradores, e com o produto da venda pôde conseguir material para quatro pares. No dia seguinte, os quatro pares estavam prontos. Finalmente, tudo o que talhava de véspera lhe aparecia feito de manhã, ao acordar, de modo que, sem grande trabalho, se achou remediado. Uma noite, porém, pelas proximidades do Natal, quando acabara de talhar os sapatos e ia se deitar, disse para a mulher: "E se nós ficássemos acordados esta noite para ver quem é que nos ajuda?" A mulher aprovou a ideia e, deixando a candeia acesa, esconderam-se no armário onde havia roupa e na qual se ocultaram à espera dos acontecimentos. Ao dar a meia-noite, dois bonitos gnomos entraram no quarto, sentaram-se na tripeça do sapateiro e, pegando na pele talhada, com as pequeninas mãos ajustaram, coseram e bateram sola, com tanta agilidade e presteza que era um gosto vê-los. Trabalharam sem descanso até que deram fim à tarefa e desapareceram num instante. Na manhã seguinte, alvitrou a mulher: "Estes gnomozinhos enriqueceram-nos e nós devemos mostrar-lhe a nossa gratidão. Eles devem sentir frio, sem nada que os tape. Sabes do que me lembrei? Fazer-lhe três camisinhas, calças, colete e casaco para eles vestirem e umas meiazinhas para calçarem. E para completar o brinde, tu fazias-lhes uns sapatinhos." O marido concordou com a mulher e deram logo princípio à obra. E, decorrida bem poucas horas sobre tão simpática resolução, à tarde, estava tudo pronto. Colocaram, pois, marido e mulher as suas prendas em cima da mesa, justamente no local em que era costume colocar nos outros dias a obra talhada, e esconderam-se para verificar o que os gnomos faziam. Ao dar meia-noite, eles apareceram para dar começo à tarefa. Mas, em vez dos sapatos cortados para eles fazerem, como tinha sucedido nos dias antecedentes, encontraram essas vestimentas, o que lhes causou admiração, que daí a pouco cedeu lugar a uma grande alegria. Vestiram as roupas com presteza, viram que lhes ajustavam como uma luva e começaram a dançar, a saltar por cima das cadeiras e dos bancos e a cantar saíram. Desde então nunca mais os viram. O sapateiro, porém, continuou a ser feliz enquanto viveu, tendo tudo quanto desejava. Para ler esta história, acesse www.poeteiro.com.